arma de fogo. Aí perguntaram pra ele: o que é que você queria com essa arma? Pra se defender. De quem? Dos inimigos. Comprou aonde? Tu vai ver onde é que ele comprou. Vamos aqui, ó. O povo já sabe. Vai aqui na tela, cadê? Realizando blitz na cidade de Bahia, na operação denominada Impacto, ao abordar o cidadão, foi constatado com o mesmo um revólver calibre 38 com 6 munições intactas. O mesmo foi conduzido à 6ª delegacia e feito o flagrante. Segundo o mesmo, ele usava para sua defesa, tendo em vista que anos atrás alguns elementos da cidade de Bahia atearam fogo na residência do mesmo. O mesmo teve que sair até da cidade e morar em outro município. É, parabéns à guarnição, capitão, nosso comandante aí que atendeu a guarnição. Comandante da guarnição, olha aí. Essa arma é pra quê? Se defender. De quem? Dos inimigos. Eu só conheci os inimigos antigamente, era o esqueleto do He-Man, né? Era como era o nome? Aquele... Munha era feio demais, hoje. Eu não gostava de Munha, não. Tá? Os inimigos antigamente eram o Gargamel pra proteger dos Smurfs, mas hoje em dia pra se defender dos inimigos. Aí comprou aonde? É Gargamel. Tu lembra de Gargamel? Eu tenho um amigo que é a cara do Gargamel. É pra se defender dos Smurfs. Olha aí. Arma, tira essa arma aí, ó. Dá vontade até de ir. Agora, por que dizem que tem esse mito? Por que tem esse mito? Comprou aonde? Aí o povo diz, na feira de hoje. Não tem isso lá, não. Não tem isso lá, não. Isso é mito, tem que quebrar esse mito. Agora cobra aqui, tira aqui, tira. Eu fico até assustado agora, pensei que era uma arma na mão. Chega pra cá aqui. Ó,